da Paz também foi beneficiada com entrega de cestas básicas e também frango. E o deputado Roberto Costa, acompanhado do prefeito Edvan Brandão, acompanhado também do prefeito Edvan Brandão, estão fazendo uma entrega, como vocês podem observar, de cestas básicas aqui na Vila da Paz. Muita gente já passaram por aqui, levando a sua cesta básica, levando o seu frango aqui. Olha aí, ó, a quantidade de pessoas aqui na fila, muito bem organizada, não tem empurrão, é somente alegria a cada pessoa que recebe a cesta básica. E a nossa equipe de reportagem acompanhou de perto. Seu Raimundo, como é que você vê essa atitude do deputado Roberto Costa aí com o prefeito Edvan Brandão, o deputado Davi, distribuir essa cesta básica e um frango para vocês? Ah, não, adorei. Chegou numa boa hora, né? Chegou na hora certa. Comeu um franguinho? É, assado, cozinhadinho, tudo, né? Será essa atitude do deputado Roberto Costa, do prefeito Edvan Brandão, Davi, tá sempre ajudando o povo de Bacabal? Rapaz, tá bom. A vista, os outros que era, ele agora tá sendo o principal. E tá, a senhora gostou da cesta? É, gostei. Qual é a nota que você dá? Rapaz, de 10 a mais. 10 a mais, né? É. É só alegria agora. Rapaz, é só alegria e paz e o frango na mesa. É, como é que a senhora vê essa atitude do deputado Roberto Costa, prefeito Edvan Brandão, Davi Brandão aqui, tributando essa cesta pro povo aqui de Bacabal? Vai passar. É bom. É bom. Chegou numa boa hora. Na hora. Aqui o frango aqui pra senhora aqui. Leve o frango. Obrigada. O que é que a senhora achou dessa cesta básica que a senhora ganhou aí o frango? 10. 10? 10 o quê? A nota da praia. É, nota. A senhora gostou da cesta? Ah, gostei demais. Chegou na hora certa. Uhum, chegou na hora certa. Como é que a senhora vê essa atitude do prefeito, do deputado Roberto Costa, do deputado Davi, sempre ajudando o povo de Bacabal? É, nota 10 aí, sabe? Nota 10. É. Agora é só botar o frango na panela. É, só botar o frango na panela. Parabéns pro Roberto Costa e todos do grupo. O prefeito Edvan. Todos eles. Todos. Estão tudo de parabéns. Eles gostam de povo, né? É, gosta do povo. Agora é só um Natal farto de muita paz. Ai, muito amor. Muito amor. Para todos vocês, para o repórter, para quem está filmando, tudo de boa. Nossa. Tudo de parabéns para vocês. Com certeza, o solzão estralando, a lua boa, mas acima de tudo fazendo bem para a população. Não tem dia, não tem hora, não tem sol, não tem chuva. Todo tempo que a população precisa, nós estamos aqui juntos. Para ajudar, para incentivar, acima de tudo, para estender a mão para quem mais precisa. Nós estamos juntos, valeu! Eu fico muito feliz dessa nossa tradicional festa de final de ano. Eu sempre digo que a minha confraternização ela é com o povo de Bacabal. E hoje tivemos a alegria de ter o prefeito Edvan Brandão junto com a gente, o deputado Davi Brandão, que é um parceiro que eu tenho, um amigo que eu tenho na Assembleia e que a gente procura sempre trabalhar em prol da cidade de Bacabal. Vim aqui para Vila da Paz fazer essas entregas de cesta, de frango. Isso mostra o nosso compromisso com a cidade, mostra o nosso carinho com a cidade de Bacabal e com o nosso povo. E é dessa forma que nós vamos continuar o nosso trabalho, unindo nossas forças sempre para levar o bem-estar da nossa população. Bacabal é uma cidade que cada vez mais cresce, o prefeito Edvan Brandão fez obras importantes, melhorou a vida do povo, mas a gente vai continuar fazendo esse trabalho sempre em benefício da cidade e da nossa população. Com certeza é uma demonstração do amor e do carinho que a gente tem pela cidade de Bacabal. Quero mais uma vez agradecer ao meu bom Deus por este grande momento que ele tem nos dado para conduzir o destino de Bacabal desta forma, com muito amor, com muito carinho. Quero parabenizar deputado Roberto Costa, deputado Davi Brandão, por esta belíssima atitude hoje entregando cesta básica em toda a cidade de Bacabal. É assim que se administra, com muito carinho, com muita responsabilidade, mas acima de tudo com muito amor que nós temos no meu coração como gestor desta cidade. Um Feliz Natal a todo o povo de Bacabal. Agora uma música em cima da hora pro Roberto Costa, pro Edvan e pro Davi. Canta aí pra nós aí. Estou olhando aqui a multidão, encontrei a deusa dona do meu coração. Deus amor, será que lembras de mim? Deus amor, vou te amar até o fim. Eu vou com você até a estação, vou lhe embarcar no trem pra São Luís do Maranhão. Deus amor, será que lembras de mim? Deus amor, eu não vou te esquecer. Tu não vai esquecer. Deus amor, eu não vou te esquecer. Deus amor, ainda eu lembro você. O frango e a cesta são...